Aí se de repente estourar isso, sua roda vai para um lado, seu carro vai para o outro e é capaz do seu carro dar umas voltinhas aí no asfalto, capotando, dependendo da velocidade que você está. Então presta atenção nos barulhos do seu carro. Fala rapaziada, bem-vindos ao Projeto Hagar. Bom, você que não sabe o que é Projeto Hagar, tá vindo por aqui pela primeira vez, tá vendo agora o canal aí, nunca entrou nesse canal, tá me dando a oportunidade de aparecer no seu celular e te dar um pouco de informação relacionada a carros e aí algumas opiniões minhas a respeito de algumas coisas também. Enfim, Projeto Hagar nada mais é do que esse carro que eu tô montando aí, que é um Accord 94, e eu pretendo colocar eles nas pistas aí de acordo com o que o tempo for me deixando fazer, né? Tendo em vista que estamos numa questão de problemas financeiros graves aí, mas eu espero trazer esse carro aí, colocar para poder fazer ele andar de alguma forma um dia ou outro, aí não importa, sem pressa, né? Porque não tenho tanta necessidade de fazer esse carro andar no momento, mas eu estou tentando acelerar ao máximo. Enfim, o que é o tema desse vídeo de hoje, né? Eu vou te falar e vou conversar um pouco com vocês a respeito de manutenção do seu carro e os indícios que ele vai te dar para dizer que ele já está com alguns problemas, né? Que você vai ter que dar uma atenção para ele em um determinado tempo, aí uma hora que ele vai te apresentar algumas falhas ou algum barulho estranho que você começar a ouvir. Por quê? Por que eu estou te dizendo isso? Por que eu vou tentar te alertar essas situações, né? Por que acontecem essas situações? Hoje, pela manhã, eu, por enquanto, não estou no ramo de mecânica, né? Eu não estou trabalhando mais na área, mas o meu conhecimento continua e muita gente ainda tira dúvidas comigo a respeito disso. Eu até dei uma subida no YouTube aí, porque eu estava com os outros projetos, eu estou dando entrada em outros projetos também, estou estudando bastante, acabei deixando de fazer alguns vídeos no canal aí nessas últimas semanas. Mas enfim, o que aconteceu? Hoje, por volta das 8 da manhã, eu recebi uma mensagem de um camarada meu, o Dex, inclusive se ele assistir esse vídeo aí, deixa esse like, eu vou até mandar para ele, mencionando ele aqui, de uma moça, que é amiga dele, que estava com o carro, estourou o pivô do carro, né? O carro estava com a roda torta ali, eu vou mandar mensagem, vou até mostrar a foto que ela me mandou para vocês poderem ver aí a situação que ficou isso, né? E por que chegou nessa situação? Bom, principalmente, falta de atenção. Me desculpe aos proprietários dos carros aí em questão, ou a proprietária do carro em questão, falta de atenção, o carro está apresentando barulho, o carro está fazendo, não está legal, você sente que o carro não está bom, você vê que o carro ali está andando, tal, está fazendo barulho diferente, não sei o que, mas o carro está andando, para o carro, pelo menos leva numa oficina para você saber o que pode estar acontecendo no carro. Primeira coisa, isso é o mínimo que você tem que fazer. A mesma coisa você está doente, está ali há um mês tossindo. O senhor está bem? Estou. Esse é sangue de tosse saudável, né? Você vai, daqui a pouco a tosse para? Não. Você vai lá no médico para ver o que está acontecendo. Por que você está tossindo? Às vezes é uma tuberculose, aí você está aí achando que é só uma tossinha boba. E exatamente, o pivô do carro não é uma coisa tão importante, mas é uma coisa que afeta diretamente a suspensão, que se ela der problema uma hora ou outra, por mais difícil que aconteça, você vai ter um problema gigantesco, a roda pode até entrar para dentro. Há erros de português que chegam a doer nos ouvidos, não é não? A senhora não tem o direito do seu carro e sentar em cima do seu colo, dependendo da força ou da velocidade que você tiver com o carro, né? A hora que o pivô solta, a roda entorta para fora, porque não vai ter nada segurando ela ali na região ali da bandeja, né? Da suspensão do carro principal praticamente, né? Que tem a parte de cima com o amortecedor, que segura a manga de eixo, que é onde fica o disco de freio e vai encaixar da roda. E tem a parte de baixo que vai na bandeja ali, que é onde dá a sustentação do carro para ele poder ficar alinhado, né? Manter a cambagem também. Se você não entende nada do que eu estou falando, eu vou tentar ilustrar para você de alguma forma. Então, o que acontece? O pivô estourou e entorta a roda ali, a roda vai para dentro do paralama, amassa tudo. Além do prejuízo mecânico, né, que você vai ter que trocar as peças, você vai ter um prejuízo de funilaria também para poder desamassar possivelmente aí o seu paralama. Eu acho que não foi esse o caso, né? Talvez não tenha entortado o paralama desse jeito, mas a maioria dos casos que acontecem isso, a roda entra para dentro do paralama ali e entorta tudo. Não é grave, mas o prejuízo é muito maior do que você ter parado numa oficina para ver o que está acontecendo com o carro, né? Fazer uma manutenção ou um orçamento do que você pode vir a arrumar aí no futuro próximo, né? Então, se você escuta um barulho diferente, se você passa uma ondulação, seu carro está fazendo um toque, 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 ou um plof, plof, é
bem parecido com esse barulho, por mais que seja engraçado o jeito que eu estou fazendo aqui, mas é mais ou menos esse barulho que acontece. Pode ser bieleta, pivô, barra estabilizadora, até mesmo amortecedor, mas muito difícil. Geralmente são essas 3 coisas e também o terminal de direção, 4 coisas. Então, plof plof, tuk tuk ou puf puf puf, alguma coisa do tipo. Pivô, bieleta, terminal de direção e ou amortecedor, por último no caso, e por último ainda o batente superior que é do amortecedor. Então são partes da suspensão que sempre vão te apresentar problema, trazendo esses barulhos aí que quem é mecânico sabe muito bem como identificar, né? E eu peguei muitos casos desses de o cara tá andando, o carro tá fazendo um barulhinho estranho, mas quando você vai ver o negócio já tá todo estourado e o carro realmente não tá fazendo um barulhinho estranho, tá fazendo um barulho bem grave já. Para quem conhece sabe muito bem que qualquer barulho diferente no carro quer dizer que ele já está apresentando uma falha grave, né? O carro não tem que fazer barulho, não é normal o carro fazer barulho. Se o seu carro é muito velho, tranquilão, meu irmão, aí, né, dá pra gente levar um pouco em conta, porque são tantas coisas fazendo barulho ao mesmo tempo que a gente não dá pra ter noção, mas é sempre bom você estar levando o seu carro para fazer uma manutenção. Então, concluindo o pensamento, se o seu carro começa a fazer barulho, se você está esterçando a roda totalmente para uma direção e você vai arrancar com o carro, você escuta um estralo, tac, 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 tac. É engraçado, mas não é engraçado quando o seu carro quebrar, então presta atenção nesses barulhos. Pode ser também a homocinética que está para estourar ali, se de repente estourar isso, sua roda vai para um lado, seu carro vai para o outro e é capaz do seu carro dar umas voltinhas aí no asfalto, capotando, dependendo da velocidade que você está. Então presta atenção nos barulhos do seu carro, não deixa chegar no limite, não deixa estourar. Tá fazendo barulho? Leva para uma oficina, descobre o que é. Por mais que seja caro, se for caro, encosta o carro. É a sua vida que está ali e até da sua família, se você for parar para pensar. É uma coisa bem grave. Beleza? Videozinho mais informativo aqui, apresentando aqui meu cenário novo. Eu não sei o que eu vou colocar aí atrás, por enquanto tá essa foto meio baiana aí, mas foi o que eu coloquei de capa no YouTube, no canal. Pode ser que fique bom, pode ser que não fique. Se você gostou, deixa o like, deixa um comentário aí para me dar uma força. E é isso aí. Valeu, falou!